Ali, vem cá, cara. É aqui, é. Beleza. Mineral, hein? Pessoal, mini boi aqui, ó. 1.500 o valor dele. Vai, cara, pode dar cabelo do boi aí, cara. Vai, meu filho. Vai,
Agora. Sem dinheiro, sem nada. Mini boi aí, pessoal. 1.500 aí. O valor dele é 1.500 aqui na feira do gado de Tabira. Mini boi, viu? Valor 1.500. Olha aí, ó. De 23 de abril de 2024, dispõe sobre a antecipação do dia de funcionamento da Feira Livre, Feira do Gado e afins do município de Tabira e da outras providências. A prefeita do município de Tabira, estado de Pernambuco, no uso de suas atribuições legais, que lhe confere o artigo 69, inciso 4, da Lei Orgânica Municipal, considerando que o dia 1º de maio de 2024 é feriado nacional, o qual é comemorado todos os anos o Dia do Trabalhador, decreta, artigo 1º, fica antecipada para
para o dia 30 de abril de 2024, terça-feira, a Feira Livre, Feira de Gado, Feira de Hortifruti e demais que deveriam ocorrer no dia 1º de maio de 2024, quarta-feira. Artigo 2º. Este decreto entra em vigor na data de sua publicação ou a fixação no átrio desta municipalidade, revogadas as disposições em contrário. Tabira, 23 de abril de 2024. Maria Claudenice Pereira de Melo Cristóvão. Melódio, nem de 3 mil que já viu, acabou-se o mundo. Aqui morreu. Melódio. R$2.600, pessoal. R$2.600 o valor. Tá vendo? Ô, Roberto. Roberto, segura essa bandeira aqui. Segura essa bandeira pra que a vaca passar. Vem aqui, ó. Oh, não. Vaca brava aí, ó. Vem as vacas bravas aí. Vê se são bravos mesmo. Vai! Foi bem mansinho aí, olha.
o espaço que tem aí. Oh,